era por minha conta. Dá um gostinho do que a Ubi tá fazendo, Marcos. Estou pensando. Isso vai garantir uns seguidores. Deixa comigo. Tenho um contato. Já tô vendo as manchetes. O novo trailer é uma bosta. O novo trailer é foda. O novo... Faz resenhas de jogos por fora, Ranch? Eu tento.